Para de mal. Oh, maravilha. Oi, oi, que delícia. Vai. Oi, maravilha. Oi, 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 que delícia. Vai. Rapidamente ela vai descendo, lentamente ela vai subindo. Essa novinha no meio do fio, tá toda, toda se exibindo. Empurra, empurra lá na treta. Empurra. Chora, chora. Vai se tratar, garota. Sai da minha bota. Rasgou minhas roupas. Queimou 12 malas. E eu tava de boa. Cheia de história. E agora chora, chora, chora. Eu sou o mestre dos magos. Shorty was a thot.